Aí joguei impressão de É que eu comprei alimentação, duas, só eu tô tô ligado. ligando, Mano, parecendo fala um lá, Illinois, amigo. que Fala lá, isso, amigão, que eu tava velho? vindo nos boostings. É que Aqui você você pegou, quer? gente. Eu Quer peguei a falar micronza comigo? da Alpha. Não, mano. Não, tô tendo Ô, muita chamada, Coronel, por que é entendeu? tudo polícia? Partiu pro boost, chat. Agora, peraí. Preto da Evoque. Tânia Escobar, as bitches jogando na cara. Na mira do flash da Já caiu como? Toma! Vai, pega! Melhores, essa dancinha de TikTok aí. Tu faz stories,